pessoas do bem, bem-vindos no canal Andréia, apaixonada por animais. Hoje eu venho mostrar para vocês um presente que os meus 7 bebês calopsitas ganharam da Alcon Pet. Então vem comigo que nós vamos ver juntos o que tem dentro dessa caixa misteriosa, essa caixa de presente que a Alcon enviou de presente para os meus 7 bebês calopsitas. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, já curte, já compartilha. Você que é inscrito fiel do canal, ajuda compartilhando, galera. Compartilha. Chama seus amigos para aqui pro canal. Vem seguir a gente também nas redes sociais. O canal tem Facebook e Instagram. Tô te aguardando lá também. E também tem a caixa postal para você enviar o seu carinho, sua carta para mim e para os meus 7 bebês. Então, vem comigo, vamos descobrir o que tem dentro da caixa que a Alcon enviou de presente para os meus 7 bebês calopsitas. Bora lá! Tchan, tcharam, já abri a caixa e agora eu vou ver junto com vocês os presentes que a Alcon Pet enviou. Vamos ver o que é essa caixa maior. Ulalá, farinhada piscitacista com clube de 700 gramas. Ulalá, olha. Show de bola. Olha, gente. Com vitamina E, selênio, ômega 3, prebiótico, probiótico, nucleotídeos. Olha que chique. 700 gramas de farinhada da Alcon. Vamos ver mais o que, ela enviou pra gente. Ai, show de bola! Amo de paixão. Amo, super indico pra vocês essa papa aqui. Alcon Clube para filhote de piscitacídeos. Show de bola! 600 gramas. Oh, que maravilha! Isso aqui é top! Mega Blaster, indico pra vocês. Já usei, tá? Criei radaça com essa papa aqui e é tudo de bom. Muito obrigada. Ó, 600 gramas, maravilha. Tem mais aqui. Tem revitalizante Labcon Clube. Olha, deve ser vitamina isso aqui, né? É suplemento de aminoácidos e vitaminas para aves ornamentais. Ô, beleza, maravilha. Eu amo esse tipo de produto. E aqui tem outro. Polivitamínico. Suplemento de vitaminas para aves ornamentais. Sensacional. Olha os calopsitas aqui. Muito bom mesmo. Super indico isso. Que vocês dê polivitamínico para as calopsitas de vocês também. Olha, gente, uma revista. Aqui, deixa eu tentar abrir aqui para vocês verem junto comigo, tá? Que eu tô abrindo a caixa junto com vocês. Aí aqui vem falando do produto, a qualidade do produto. Ai, que linda, gente. Olha. Muito bacana. Vem falando sobre as... Uma ave ou um casal. Prepare-se para receber a ave. Vem com toda a instrução, ó. De água, de ninho, nutrição e alimentação. Olha, gente. Tudo de bom. Aqui os produtos da Alcon. Olha. Muito bacana. Olha aqui o que eles ganharam. Essas duas vitaminas. Bem bacana mesmo, gente. Tem muitos produtos, tá? A Alcon tem vários produtos para calopsita. Vários mesmo, inclusive até ração extrusadas. Bem bacana mesmo. Ai, amei, gente. Ai, aqui, ó. Eu amo essa papinha. Amo, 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 amo. Super indico. Gente, isso aqui é tudo de bom. Olha, 600 gramas. Que maravilha. Super indico pra você que tá com filhote em casa e os pais não estão alimentando, ó. Essa daqui é a papa. Super indico. Então é isso aí, pessoal. Esse é o vídeo de recebido. Muito obrigada, Alcon. Valeu pelo presente. Vou, com certeza, usar com as minhas calopsitas.
Muito obrigada pelo carinho, pela confiança no meu trabalho. E você, se ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, já deixa aquele teu curtido bem bonito, vem seguir a gente nas redes sociais, no Zap também, vem com a gente, eu falei Zap, né? Compartilhar no Zap, compartilha no Zap e segue a gente no Facebook e no Instagram, ok? E você que já é inscrito fiel no canal, bora caprichar nos likes e bora caprichar para compartilhar, tá bom, pessoal? Cada vez que você compartilha, você ajuda o canal a crescer, tá bom? Então, Deus abençoe vocês todos, fiquem todos com o Senhor Jesus e até os próximos vídeos. Beijos!